Oi pessoal, tudo bom? Vamos lá gravar mais um vídeo aqui. O que eu vou passar para vocês hoje é uma pergunta que fizeram para a gente aqui. Como saber quando eu acolho um animal, quando adota, compro um animal, como eu posso identificar em casa que esse animal está saudável? Tá? Então assim, uma coisa bem simples para vocês. São diversos parâmetros que a gente precisa avaliar. Então a gente aqui na clínica, os médicos veterinários em si, a gente avalia diversos parâmetros para poder julgar que esse animal está saudável ou não, tá? Então em casa, uma forma simples que a gente poderia passar para vocês, que vocês podem observar o animal em casa, é basicamente os aspectos gerais, né? Ou seja, a gente vê se esse animal não está mancando, se esse animal não está salivando, se esse animal não tem muita secreção ocular, né? Aquelas remelinhas que acabam formando no cantinho dos olhos, corrimento nasal, né? Se a gente nota aquele animal realmente espirrando, animal com a respiração mais ofegante ou a respiração com um chiado pulmonar, a gente consegue observar isso nitidamente. A gente vê realmente esse animal andando mais cambaleante, o animal que fica muito deitado ou realmente sempre enrolado, né, com a cabeça entre as pernas, o rabo muito, muito tempo caído, só o rabo entre as pernas, apreensivo. Então, assim, são alguns dos sintomas que a gente consegue observar nesse animal e a gente consegue identificar que possa ser que haja algum problema com esse animal. Alguns animais eles são mais medrosos, outros são mais ativos, outros se familiarizam rapidamente com o novo ambiente, outros demoram um pouco mais. Então, assim, a gente lida com muitas características individuais de cada animal. Mas, de um modo geral, um animal que fica muito tempo deitado, abatido, não levanta, não responde ao chamamento, né, durante um período muito grande, é um sinal de que esse animal possa conter alguma alteração errada, né? São os parâmetros gerais que a gente consegue observar em casa. Então, ver se esse animal não tem secreção ocular, não tem secreção nasal, se esse animal não tosse, espirra, chiado pulmonar. A gente consegue notar alguns animais com diversas alterações de pele, que já denotam para a gente algumas alterações nesse animal, alterações de saúde. A gente comentou em outro vídeo aí a respeito da saúde da pele do animal, né? Então a gente sabe que 80% da saúde do animal ela é exposta pela pele também, né? Então a pele é um órgão em grande parte afetado pelo quadro da saúde geral desse animal. Então, ou seja, essa pele não está adequada, é sinal que esse animal possa apresentar algum tipo de alteração, além desses parâmetros gerais que eu comentei com vocês. Então, assim, se você quiser uma conduta, uma avaliação mais fiel, que possa te dar mais parâmetros, aí a gente precisaria realmente de um hemograma, que é um exame de sangue, pelo menos, que vai medir para a gente o número de células sanguíneas, células vermelhas e células brancas, saber se esse animal tem alguma inflamação sistêmica ou não, né? Se esse animal tende a ter alguma anemia ou não, por mais que a gente olhe com relação à mucosa, à parte externa, mas é esse exame de sangue que vai dar uma firmeza real para a gente. Além da gente utiliza aqui dentro da clínica a auscultação, né, seja cardíaca, pulmonar e abdominal, né, a gente acompanha isso, e a temperatura, são os grandes parâmetros. A gente observa também alguns linfonodos e tal, mas são alguma avaliação mais técnica que a gente realiza aqui na clínica. Em casa, o que a gente pode observar, o que é de praxe, secreção nasal, secreção ocular, tosse, espirro, saber se esse animal está com diarreia, fezes mais amolecidas, pastosas, se ele está com a urina na coloração normal, né? Está se alimentando ou não está se alimentando, tem vômitos ou não tem vômitos, lesões de pele, descamação, caspas, ou pele mais oleosa, falhas de pelo. São os aspectos gerais que a gente pode observar nesse animal para a gente poder ter uma conclusão se esse animal está saudável ou não. A ausência de todos esses parâmetros é um sinal de que esse animal realmente esteja saudável, esteja legal, mas assim, sempre confie no seu veterinário de confiança, leve, dê uma checada, veja se está tudo ok, se realmente os parâmetros gerais estão normais, não só os externos que a gente conseguiu avaliar, quanto os internos. E isso vale tanto para filhotes, animais adultos, animais adotados ou animais que a gente compra de canil. Isso vale para todos esses animais. Então, apresentando algum desses sintomas, é sinal que esse animal realmente apresente algum distúrbio, apresente alguma alteração, alguma doença, e você precisa realmente o mais rápido possível realizar o diagnóstico e tratamento desse animal. Tá bom, gente? Espero que tenha dado para passar um pouco da informação do que vocês podem observar nesse animal quando vocês adotarem, comprarem ou verem algum animal na rua, ou mesmo de colegas, tá? Então, direciona realmente a gravidade desses possíveis sintomas. Tá bom, gente?
Se você gostou, por favor, dá um joinha, curte o nosso canal, inscreve e a gente vai postando cada vez mais vídeos com mais conteúdos. E se você tem dúvidas, posta, manda um comentário ou manda por e-mail pra gente, acessa o nosso site e a gente vai responder na medida do possível. Tá bom, gente? Um grande abraço, obrigado pela audiência.